Vamos, Rainbow Six. Difícil de achar sala, hein? Meu Deus. Até que enfim achou. Vamos lá. Ou internet de padaria. Mas que spot bosta! Ah, parabéns. Toma, pussy. Já vai tomando pra aprender. Cala a boca, gringo. Vou dar esses gringos aqui. Sério mesmo que você já. Nossa.
costas, animal. Chupa, trouxa. O gringo me fudeu plantando ali, mas fazer o quê? Pegaram menos pote. Eu botei também sem saber. Animal. Isso aí, mira. Em cima já. Porra, mas já? Ah, Twitch, isso me fode. Estourando tudo ali, tipo. Sai daí, Valk. Tomando tiro da onde? Ah, porra, time. Ah! Ah, meu Deus. Time boot do caramba. Ai, enfia 12 no cu. Salve pra quem tá assistindo a live.
Ah, caveira, vai se ferrar. Salve, Kevin. Seja bem-vindo à live. E aí, Buck, estoura aí pra nós, Buck. Ai, como o meu time é boot. Sério mesmo, Ash? Ah, zidei. Sai, pussy. Nossa, o Termite morreu. Ah, mano. Planta, Buck. Planta, Buck. Ah, sério, Buck? Ah, não. Aí fode Bahia mesmo. Fudeu Bahia agora. Ah, não. Não, mãe. Deixa quieto, vai. Meu time é um cocô. Não, pelo amor de Deus, vai sala de vigilância, não. Ô Kelvin, deixa o like, compartilha com os amigos. Se tiver Xbox, também deixa a tag aí que nós jogamos. Meu time é boot, meu time é boot. Forçar aquele, velho. Tem que forçar o sapão porque esses gringos é burro. Corre, Valk. Cara, eu tava no ouro, caí pra prata 2, pra você ver a situação, como é que tá. A situação tá feia, velho. É a crise, todo mundo caindo. Dá nisso. Mas não ligo muito pra esse bagulho de rank. Você é qual ranked? Tá no
platina já? Tá tirando aonde, pô? Você tá. Tá. Porra, cara. Porra, isso é meu milho, hein? Ah, jacal viado. Ah, o Doc já morreu, mano. Vem, jacal. Só vem. Também não ajuda, hein? Sério mesmo? É o Glass, filho. Ah, o cara entrou de 12, velho. Nossa, não. Aí você tá vendo? Por isso que eu caio, Kelly. Joga uns boot desse, dá nisso, cara. Primeira partida do dia, mano. Dá nisso, velho. Olha só. Vê se eu posso com umas coisas dessas. Pulse quer botar no. Ah. É de pano mesmo, velho. Tô fodido mesmo. Você joga onde? Você joga no Xbox, no PC, PS4. Jogar no Xbox, deixar a tag aí, mano, pra você me carregar. Ah, atendeu. Mas é bom também, cara. Bom, você parece que não liga pra diferença muito de console, né? Porque. Tem nego do PS4 que não gosta de assistir minhas lives. Que vem aqui só comentar que é lixo. Trocar ideia, conversar, os caras não quer não. Eu assisto, cara, não importa, mano. Sai no PS4, no PC, Xbox. Eu assisto, velho. Eu gosto do jogo. É, pode crer, cara. O gringo, se eu jogar com um time gringo, eu só jogo no com o squad, entendeu? Porque a maioria agora tá meio trabalhando, tá na escola aqui, que joga comigo. Mas é foda, velho. Se estiver gostando da live aí, deixa um like aí pra ajudar. Me ajuda pra caramba. Ah, pelo menos isso, né? Já matou um.
Mas já, fi, você tá achando que eu vou lá do outro lado? Você tá de brincadeira comigo, né? Tá aí, Jacal, tá aí, Jacal. Morre, Bent, idiota. Vai matar o drone, tá como? Caralho. Tem ninguém foi no sapão, brincadeira, mano. Destruir um drone que eu vai invadir tudo. Se fodeu, Bahia. Capacho, moleque. Agora vai saber na onde, cara. Foi lá na escada. Com a ajuda do pai, né, filho? Nossa, o cara morreu na granada. Eita. Ó. Sério que você tá deitado? Não, Doc, vai, Doc, me ajuda, pô. Animal. Morre, fi. Morre, não? Fodeu mesmo. Essa porra desse drone, mano. Vai, Doc! No, Doc, no! Ah, não vai dar tempo nem.
Deixa eu desativar essa bosta. Ah! Boa, Doc. Continua assim. Animal. Que merda, viu? Puxar uma BR, vai. Que aí tá foda, viu? Tô jogando sozinho, Thales, seu inútil. Ainda carreguei os gringos. Bando de gringo burro do caramba. Beleza, eu vou puxar uma rank de BR aqui, mano. Pelo menos assim dá pra se comunicar com os caras. Compartilha a live aí, mano. Mostra pra todo mundo aí pra ajudar. Ah, não. Tô suave de BF1, mano. Não sei, tá vendo é joga, cara. Não garanto, não. Salve, galera. Porra, aí sim, hein, mano. Tava jogando servidor gringo, cara, mano. Cal é tudo nesse jogo. Mais ou menos, cara. Quando os gringos burros não sabem jogar. Entendeu? Quem que esse maluco tá convidando? Olha lá, beleza, vou entrar. Oh, aí ó, outro cara. Salve, salve. Vou ficar aqui no grupo, mano. Tranquilo. Beleza. Ô, Hunter, sua voz tá muito baixa pra mim, mano. Não, eu tô falando baixo. Ah, tá. Não, mas vou colocar aqui. Vou reforçar outro bomba aqui, galera. Beleza. Salve, capitão, seu lixo. Chega mais aqui, alguém reforça aqui junto com o Ben, aqui. Ah, já tô reforçando aqui. Pronto, reforçado. Ai, vou ficar fora, hein, gente. Beleza. Beleza. Tentar ajudar fora, viu?
Deu um choque ainda, Bent. Coloca aqui pra mim. Foi, bora no destroy. Boa, gastei, boa, cara. Beleza. Jogou muito. Boa, Tarsal. Eles estão aqui em cima ainda? Eu tô voltando objetivo. Tô voltando objetivo. Eles estão aqui em cima, Tarsal? Eu não vi, não. Só vi a Twitch e o Slash só, mano. Não vi outros, não. Mas eu vi alguém me atirando. Mas eu peguei os dois. Ah, me pegaram aqui. Tá aqui já. Deu drop shot. Tá do outro lado lá. Aqui dentro, é. Chat tá correndo. Ó, caiu no capacho. Caiu no capacho naquela sala lá. Vai perto do seu, Magic. Lá naquela sala do outro lado lá, do PC. Na janela? Não, deixa ela. Cuidado que tem a Ashe cravada nesse corredor aí, ó. Na esquerda, na esquerda. Na sua esquerda, Killer Rabbit, aí, ó. Cuidado que tem a Ashe aí. Beleza. Cuidado. Ela tá lá no fim do corredor, ela tá bem aí. Isso aí, minha mãe, olha lá, lá. Tá miado. Tá aí, ô, Tarsal. É o Sled. Não vai não, você não tem mira pra pegar ela. Não vai não. Sua mira é muito, muito coisada, ela é... É a Kog'Maw, você não tem mira pra pegar ela de longe. Tarsal. Ibana tá aqui comigo. Correu. Tem alguém no capacho lá, ô. Tá aqui, ó. Tá aqui comigo. Ibana tá aqui comigo. Tá nessa salinha aí, ô. Onde esse capacho que você falou? Você não avisou que você tava online, capitão? Tá bem aqui, encostado na parede. Tá bem aqui, ó. Encostado na parede, ó. Aqui. Ah, então ela pegou o rapel, sei lá. Saiu fora, ela deu a volta, só. Tá, beleza. Tô vendo câmera aqui. Acabar isso aqui, eu te convido, cabelo. É a Ribanha e a F, então. Procurando pra vossa calça, vocês. 5K, será? Eu confio, Tarsal. Eu acredito. Não, hein. Ah, o Echo estunou alguém. Deve ficar lá no Echo. Tá lá na salinha lá do consul lá. Tá. Mataram o Sled? Tá. Quebraram o drone do Echo lá. Tá deitado, é. Eu sei que tá deitado ali, pô. É confusão. Ó, os caras estão entrando no rapel mesmo. Aqui, ó. Só deixa vir que tem capacho. Boa, time. GG. Boa, HP. Gabi. Ah, foi bonito. Eu batatei um pouquinho essa é. Dá Deus pra essa mira. Eu não sei se o cara foi. É, parado, é. Você... A Kog aí, viu? É. Dá um adeus pra ela, velho. Vai dando adeus pra Kog, acabou. Nossa, a fase. Pegaram a Twitch e a Ashton. Vai de Ashton. Alguém vai de Tete no Termite. Acho que eu vou de Termite. Pega a Twitch aí, Darson. Puxa que eu pego. Tá, tem tudo errado. Alguém pegar esse. Aí, pronto. Esse cara de Blitz aí, não entendi não qual é a dele. Ô, Killer, tu gosta da arma secundária da Ash? É, tá ligado. Hã? Ah, beleza. Tudo certo. Fazer o que, né? Que boa. Vamos fazer. Vamos abrir a lateral lá? Vamos entrar abrindo a lateral. Você passa. Não tinha Doc no nosso time, né? Hein, ô. Não tinha, não. Eu queria. O cara veio no meu PV falando que tinha pessoa fazendo tudo do Doc. Depois eu acesso lá, dou um like e me inscrevo. Tem mute aí, já tem mute, cuidado. Vamos fazer o quê? Vamos fazer o esquema de ir lá estourar a entrada do bomb? Isso mesmo? E Jäger vai ficar em vida. Vamos estourar. Se tiver mira, eu estouro a mira. Ou... Tem mira, eu estouro a mira por quem baixo. Que tá de Twitch aí pra estourar os gadgets? Eu tô. Vou dar style. Pra com os palpiques, hein, galera. Peguei os palpiques aqui, ó. Boa, moleque. Os caras tá me cercando aqui, velho. Tomando tiro pra caramba. Chegou, não. Chegou de ajuda, mano. Aqui. Deu. Quem puder vir aqui com o Termite, por favor, mano. Tá osso. Tem um cara lá embaixo, HB, mano. Ele tá humilde, mano. Ô, Rabbit, você tá com o Defuser, mano. Vem, solta aqui pro Termite. Solta aqui pro Termite, Defuser, por favor.
Cadê? A Twitch tá viva ainda? Ô Twitch, você consegue estourar lá pra, a entrada pra mim, por favor? Ah, ah, os Garrett pra mim poder. Puta. Merda, tá merda. Caiu. Ah, tô morrendo. Ah, puta merda, o bagulho tá feio aqui pra mim. Ah, vamos entrar aqui, Ash. Vamos fazer aqui mesmo. Ô, Killer, é tu que tá fazendo live, cara? Ah, tá. Tem alguém aqui, ô? Ué. Tá, então, vem cá, vem cá. Marca essa porta aqui que eu vou dronar. Marca a porta aqui que eu vou dronar. Segura aí. Mano, quebraram meu drone. Você tem drone? Ô, Killer. Ele tá aqui dentro, drone aí. Acha ele, acha ele pra mim. Beleza. O redor não tem ninguém. Ó, é um outro bomb lá, o bomb B. Dá pra entrar aqui nessa salinha? Ô, Killer. Drona a salinha de trás ali do bomb B. Salinha de trás. Do bomb B ali. Aliás, você viu? Você viu ali o cara? Ai, ai, filho. Tá correndo pro Fire. Pra direita, Hunter. Pra direita. Dá pra me entrar aqui? Entra, mas tem de. Ali ó, você viu? Ali. Tá porra! Eu vi! Não hein, morre Hunter. Essa mina, velho! Não morre, mano! Cuidado, pode ter sua esquerda, Killer. Vamos plantar aqui, vamos plantar aqui, ó. Chega aí. Vem cá, vem cá, vem cá. Ah, já abriu. Já abriu, tem. Planta aí. Acho que tá te dando cover. Ah, não. Nossa. Boa. Só marcar. Marca aí que o... Termite, você marca a porta aí. Isso mesmo. É aí mesmo. Boa. Deixa eu ver se tem algum drone. Tanto tiro na Frost, ela não morreu, você viu isso? Eu vi, cara. Boa, time. E aí, ó, limpo, clima. É louco, GG. Ela puxada. Ah, mano, qualquer um morre pra ela, aquela armadela é de satanás, né? Ela é embaçada. Ah, ela tá, acho que fazer ela embaixo de mira. Alguém vai querer o Jäger? Não, vai de Jäger aí, você joga bem de Jäger, por favor. Beleza. Ô, quem puder ir de smoke pra ajudar eu aí estourando parede, por favor. Aí, valeu, Hooper. Ô, Hooper, tu não vai falar nada não, cara? Tá quieto? Ele é de poucas palavras. Caralho, mano, tô falando mutado faz meia hora, agora que eu fui perceber. Burrice, tá vendo? Isso aí é burrice, cara. Burrice. Caralho. Desse jeito você vai morrer, amigo. Você vai morrer. Fone do caralho, mano. Dependendo do jeito que fica o microfone, ele se muta, mano. Ai, caralho. Mano, não pegou um bandit, né? Aí fode, hein? Não, mas tá bom, aqui embaixo não precisa tanto de bandit. Ô Jäger, você vai marcar em cima pra gente, viu, Jäger? Eu posso ó, estoura aqui, principal. Ó. Ô Hooper, vem cá. Aqui, ó, vem cá. Joga uma birra, joga uma. Estoura K2 aqui, ó. Vem. Ô, vem reforçar aqui atrás todo mundo, gente. Aí, valeu. Ô, pega a Twitch aí, ó. Eu pego, vou pegar ela. Tá aqui dentro, espiado. Que safado. Ele aí. Pegaram a Twitch. Vamos reforçar o fundo lá, gente. Reforça o sapão, Jäger. Reforça o sapão, Jäger, por favor. Ô, ligou. Vou tentar fazer o spawn aqui, tá? Você. Ah, vai. Ô, galera, vamos reforçar o objetivo aqui, por favor. Tá dentro.
Eu tô com função, mano. Eita porra. Sei lá, se eu jogo de Twitch ou Ash. Vai, vamos de... Quer que eu vá embaixo de novo pra poder... Mesmo esquema? Não sei, mano. Eu não, eu vou nas costas, que... eu vou nas costas que eu vou estourar. Decide, eu vou nas... Não, eu vou nas costas que eu vou estourar. Beleza. É, eu vou estourar pelas costas lá, mano. Eu preciso de ajuda, quem vai comigo lá? Você é qual? Southern Knight? Vou com você. Uhum. Mesmo de verdade, né? Pode ter que dar pra falar em cima dele. Ele faz pra lá. Não, Jäger, o bandido tá aí, Hofer. O bandido tá aí, ó. Tá ali, acabou de passar pra outra sala. Rapidão. Entra aí. Posso entrar? Domina a sala, entra e domina a sala. Ah. Ó, o bombe. O Fuso tá lá no bombe. Já. Quebra aqui. Ô, Robert, tu deitou a mira? Não. Boa. Só falta a mira. Tá lá com o Robert, a mira. A bombear. Vou plantar, hein? Sempre a fire esquerda. Boa, Winnie! Boa! Boa, pô! Ô, Killer, tu não viu o pre-fire, tá ligado? Que eu dei no Pulse ou na Frost? Não sei qual que era qual. Mas, tá ligado, mano? É, tipo, a Frost, tá ligado? Ela me deu um tiro. Vou precisar de ajuda lá embaixo, hein, mano? Eu dei um headshot lindo nela, mano. Eles precisam reforçar o objetivo, galera. Precisa reforçar o objetivo, mano. Beleza, vou reforçar. Tem que ir alguém no sapão, mano. Quem reforça comigo? Toma causa só pouco que eu reforço, mano. Vocês podem reforçar as costas. É, as costas. Vocês reforçam. Porque eu vou lá pegar os reforços. É, então. Porque a Ashe entrou muito rápido, mano. Não tem nem como reagir, velho. Quando eu vi, ela tava em cima de mim, mano. Vocês reforçam as costas que eu pego os sapão lá. Preciso de arame na porta lá e na janela do outro bombe lá. Beleza, da frente, lá, o pequenininho. Eu vou te falar onde você coloca arame. Eu te coloco arame. Eu vou te falar, eu vou te mostrar. Vem cá, ó. Coloca arame aqui. Aqui, ó. Bem aqui, não. Aqui, ó. Mais aqui, ó. Isso. Aí mesmo. Tem smoke? Estoura aqui, smoke. Não gasta C4, não. Deixa coloca que eu estouro. Aqui naquela janela ali. Aí mesmo. Beleza. Ó, estoura ali pra mim, ó. Pera aí. Aqui, ó, smoke. Eu vou lá pegar o sapão. Estoura onde? Pegou o Twitch, me avisa, hein. Peguei o Twitch. Peguei a Twitch. Boa, galera. Pode boa. Colocar as miras se quiser. Obrigado. Reforcei os dois ao sapão, hein? É, reforça aí. Tô reforçando aqui. Eu vou reforçar as costas aqui com os caras. Só faz as costas. Cuidado aí, ô Hooper. Porra, tá bloqueada! Uhum. Tá de olho aí para as miras não pegar nós. Ó, é show rushando. Pera aí. Pegou a Ashe aí, ô, Tarsal? Calma aí. Acho que a Ashe tá super aqui comigo. Estão aqui na janela comigo já, hein. Tem Montagne. Sai daí. Não consegui pegar ele. A C4 minha já deu dano, mas eles ele tão não... Eles aonde, mais ou menos? Tá aqui, ó, na frente, aqui, ó. Thatcher e coisa. Nossa!
caiu na claim. Eu derrubei o Twitch, derrubei o Twitch. Twitch tá lá fora. Twitch lá fora, mira. Tá em cima, hein? Cuidado aí, ó. Ela tava. Tava principal, mira. Eu derrubei a Twitch principal. Mano, alguém tem que buscar ela lá, não dá pra mim ir lá não, mano. Eu sou muito pesado. Tô levantando. Não, nem já. Vai, vai ter nego lá já, nem vai, nem é vai. Levantaram, levantaram. Tô na janela aqui. Tô tacando granada. Quem tá com isso aqui? Pelo amor de Deus, velho. Aí, Hopper, boa. Ah, boa. Claymore. Quando eu fui voltar, tinha Claymore. Quem tá lá ainda? Tá o Montagne e o Tetris. Ó, tá varando aí. Ó, Montagne. Tem aqui, ó, tem aqui. Ah, mano, que isso, velho? Esse moleque não morre, esse João, mano. É o demônio. É o Rage. Nossa, que dosada que ele tomou. Plantaram lá, hein? Tem um Montagne lá, viu, galera? Cuidado. Ah, mano! Ela esse dock de 12 é a mais. Pula não, tio. Morreu. Como é que ele vai? Pulou na minha cara, mano. Deu. Mal, mano. Eu devia ter tacado mais smoke. Exatamente. Eu devia ter tacado smoke na porta. Mano, você tem que parar o rush irmão, dessa Ashe, mano. Essa Ashe tá quebrando a tática da gente, mano. Eles defendem. Ah, eles ganharam só dois ataques, né? Talvez eles vão lá de novo. Eu teria pegado o Twitch antes, tá ligado? Só que eu acabei caindo na Claymore ali. Eu tinha derrubado ela, mano. Dois caras nossos morreram pra Claymore. Tem que tomar cuidado, gente. É que eu pulei lá atrás, aí, tipo, eu peguei um, aí a hora que eu fui pegar o Montagne, eu caí na Claymore. E era pra gente ter voltado. Eu devia ter saído lá em cima. Mas foi lá que eu saí. Não, lá em cima que eu digo, lá naquela plataforma, do lado do ônibus, ali em cima. Eu saí lá, daí os caras estavam mirados, daí eu fui pela janela. Deus, que operadores merda que vão vir, mano. Nossa, olha o bombe que os caras pegou, velho. É nada, os operadores é bom. Aquela arma da polonesa é aquela CZ, mano. Se prepara, sempre filho. Assim. Eu duvido, não, você vai ver, mano. Eu duvido os que ele vai conseguir entrar com aquela polonesa dentro do bombe, filho. Eu duvido. Vai vir OP, aí um mês depois, uma semana, a Ubisoft nerfa, mano. Tá, agora, assim. Agora eu vou te explicar o que vai ser ela. Imagine uma arma da mira, só que... O operador rápido, imaginou? A merda que eu não curti. Não, as armas até que é bom, mas tipo, eu não curti muito o especial deles, mano. Veneno, granada, tipo, de pegamento. Ah, sim, é só pra cá, é só pra mais pra. É mais pra parar a Ashe, né, mano? Isso daí que eu tô fazendo. Eita, pô. Tá em cima, hein? Boa, Hunter. Boa. Tem ninguém objetivo. Vai, vai que eu dou cover. Sai daí, sai daí. Meu tá Deus, na... o Fuse é louco, mano. Tá na frente. E aí, Fuse? Farop, mano. Boa, time. GG. 5K. Boa! 5K ou não? Não. Acho que não. Não, porque não, o Fuse matou. Meu Deus, não, que briga de foice, facão. Só foi 4.
7/3, tá bom. Vou mandar o... Vou mandar o nome pro seu Tercel do canal. Beleza. Manda pra mim aí também. É, manda no grupo pra todo mundo ir. Ah, mano. Aumenta. Não ganhei Alpha Pack, mano. Nem lembro como é que... Vocês vão continuar jogando? Vocês vão querer voltar pra fazer coisa? Volta aí, mano. Por mim, tanto faz. Volta aí, então, pra fazer o squad aí. Beleza. Convide? Deixa que eu convido. Pera aí, eu já volto aqui. Vou ter que dar uma saidinha, pera aí. Como que manda mensagem no grupo mesmo? Esqueci, mano. Mostrar bate-papo do grupo, nova mensagem. Ah, tá. Beleza. Valeu. Como é que você faz live pro YouTube? Oi? Como é que você faz live pelo YouTube? Eu tenho placa. Beleza. Me escrever aqui. Só vamos. Vai, só nós três mesmo ou não? O outro não vai jogar. O outro caiu. Ele, sei lá o que ele foi fazer. Uhum. Tá, eu vou acessar o canal aí. DJ Leno Bass. Leno. É 2N? É 2N? Boa tarde. E aí, pessoal? Yeah. E aí? Qual que é teu nome? Não, qual que é a imagem do seu canal? É uma caveira, mano. O símbolo da caveira e tá o nome dele do lado. Ah, tá. Já achei. Essa live aqui é a ranking de solo aqui? Essa é a live? Ah, tô vivo. Que da hora. É uma caveira. Bora bem. Tanto faz, mano. Essa live aqui, ó. Essa é a live? É. Obrigado. Falta. Deixa eu entrar. Não. Pera aí, vou convidar. Não, não é disso dele não, mano. Tô entrando. Não. É do jogo mesmo, eu acho. É, tava jogando com nós, mano. Como é que é? Eu mandei bastante convite. Quem é aquele cara lá que tá jogando com nós?
Tá entrando já. Só tá criando os quadros aqui. O meu irmão, se quiser, ele tá indo nos dois, mano. E essa musiquinha aí que tu pôs de fundo, o Kilo? Da hora, mano. Aqui, ó. Multa o platinho. Ó, vocês conseguiram completar o desafio do Buck, ó? Mano, graças a Deus já garanti meu amuleto platino nessa season, então tô de boa, mano. Na moral, mano. Eu já garanti também, né? Fala. Peguei. Mano, o que eu faço com os caras desses, mano? É, também concordo, Matheus. Ele é um puta de um gay. Mas ele é viado, mas é meu amigo. Fazer o quê? É o cara veio trabalhar, fica assistindo live. Isso mesmo, tá certo. Sabe que eu nem vi se eu peguei esse desafio do Buck? Gringa, BR. BR. Beleza. Matheus, meu irmão. Esse eu conheço. Do grupo lá no outro. O que tá poeteiro hoje? Matheus. Toma no seu cu. É, falou que você corta pros dois lados. Procura de novo, hein. Espera até 2 minutos, se eu não for daí. Quem que é o Exterminador BR aí? Algum de vocês? Não, eu não. É o Cedarção. Vou saber não, Leno. Que? O Matheus tá como ajudante do Ricardo. Salve, Exterminador. Sabe isso não? Trabalha com o Ricardo, Matheus. Ah. Ele, na cara dele já não nega que ele trabalha de Google Boy. Ele é assistente do Ricardo. Ele que coloca o olho negro no Ricardo. Os dois, senhor. Ai, que merda. Tô aqui dando escola, vou mandar uma foto pro Silvio aqui, mano. Se isso aqui for minha escola, eu vou pra estudar todo dia, até domingo. Caralho, mano, hoje tá mó ruim de achar partida. Tá, mano, tá foda, né, mano. Capitão, fiz uns kills de Ashe. Porra. É livro. Tu tá desanimado, sabe? Por quê? Tá ali na zanque só, você pega 12, 13, 14 kills. Aí você vai lá pro seu time, 06, 07. É, sim. Matheus, você não tá trabalhando não, rapaz? Ele tá com o Ricardo, Deus, né? Mano. Caraca, que demora da porra. Meu Deus, esse jogo é uma merda, mano. Na moral, ao invés dos caras preocupados em mudar esse servidor, os caras... Preocupa em tirar a COG, mano. Vai se fuder. É Ubisoft, né, mano? Deixa eu abrir um. Arrumasse a porra do servidor, mano. Deixa eu abrir uma FAPEL. Eu não vou reclamar, não, sabe? Ah, eu não jogo de IR, né? Ubisoft. Vamos ver. Se fosse tipo um Activision da vida. As DLC ia ser sem conta. Mano, eu só tiro coisa bosta nesse alfa pack, mano. Vamos ver o que eu vou tirar. Se azul. Fosse a, se fosse a...
um Rockstar da vida sendo o dono do Rainbow Six, cada operador ia custar 100 mil. Que bosta, mano. Só tinha camuflagem, mano. O cara é filho do dono do supermercado, não faz porra nenhuma mesmo. Tá nem pra ajudar no supermercado. É, não, ele ajuda comendo as coisas, tá, né? Coçando, tá coçando o saco inteiro. Porra nenhuma. O senhor tá perguntando se tem vaga. Ah, chama aí. Chama aí. Squad fechou. Não tá no lá. Tu entrou, hein? Ele pergunta se tem vaga, mas não tá online, é um burro. O convite, você demorou 10 anos pra mandar o convite pra mim? Mano, é que demora pra aparecer as mensagens aqui no chat, mano. Caraca, você me respondia faz uns 10 anos. Eu? É. Mas claro, filho, joga na sala, cara. 3 anos no meu quarto é 39. Vocês estão esperando alguém? Ou pode puxar já? Tô esperando um viado entrar. Beleza. Ô, Tarsal. Jogar de Jäger? Tarsal. Terminador BR é você? Não. Quem que é essa porra que comentou na live que eu nem sei, mano? Esse cara comenta toda a live. Ó, oh, vou comentar disso, agora. Tá. Calma. Eu sei quem que é esse Joey. Aí, eu comentei aí, ó. Eu deixo o like, vou me inscrever. Vai ter especial de ser inscrito, Leno. Especial de ser inscrito. Mostrar o show do Ricardo. Ah, pode procurar aí, mano. Vai ficar esperando o Silvio entrar, não, mano. Boiolagem. Tá na área de padaria. Toda vez que você chama o cara, eu não vou jogar hoje, não, mano. Silvio, você é um lixo. Concordo. Ele é a primeira a morrer? Sim. Caralho, mudei de vídeo sem querer essa porra. Mano, os caras tirar a COG do Band, eu até entendo por causa da arma dele. Mas do Jäger, mano. Jäger eu entendo que, na verdade, ele é o único defensor que tem um assault rifle, né, velho? Então, velho. Então, é. Se os caras colocando da Valk, mano, do céu. Não, tá ligado? Valk vai ser Deus. Eu tô sabendo que eles vão colocar, tipo, na Valk, no Kefka, esses agentes sendo mais pesados, tá ligado? Mas Kefka não precisa, não, mano. Kefka é arma dele. Eles vão colocar, tipo, no Mute, no... É, eles só colocar, no Mute. Eles vão colocar no Mute e na Valk. Mute oh, e Valk. Tá ligado, mano? Oh, tá ligado, tipo, você sabe o que eles estão fazendo isso? Tirando a COG do Bench do Jäger? Nerfar isso. Pra, tipo, eles parar de marotar, tá ligado? Ficar mais no objetivo. E a Ashe, os caras não vai nerfar ela não, pô? A Ashe é intocável pros caras, mano. Nossa, a Ashe é o Sonic, filho. A Ashe é a única operadora pra mim que tinha que nerfar. A Ashe é pique o Sonic, a hora que ela começa a correr, acabou, velho. Não, e ela tanca tiro. Tanca demais, mano. Alguém vai querer Jäger? Pega aí. Eu vou
com a minha mão. Não, pega aí. Vamos falar do piano, mano. Se quiser aí, velho. Não, mano, coloca Museu do Remo, velho. Museu de Remo. Museu do Remo lá, caralho. É BR, os cara vai entrar rushando, mano. É BR, os cara vai entrar rushando. BR já os caras vêm batendo na cabeça. Ô, Kira, imagina quando a Valk ter a pod, mano. Essa porra vai. A Valk é Deus. Você sabe quem que vai ser o pior? Da Kong na Valk? Não. Tipo, o recoil da Valk, tá ligado? É alto, mano. Ah, vai ser. A arma dela vai ser pica a arma do. Do. Jacal com a Kong. Da F. Não, do Jacal. Por quê? Não é pra nada não. É igual a arma do Jacal e a Dash. Eles vão tirar a Kog do Jäger do bandido, o ataque vai ficar muito desequilibrado. Os dois operadores que batem de frente pra Ashe vai nerfar eles tecnicamente. É. Jäger e bandido. Ah, Felipe! Vocês estão ligados que vai lançar um operador novo, né? Que é tipo a ela lá, que é da defesa. Um de velocidade. Três de velocidade e um de blindagem. É, eu acho que vai ser ela que vai bater de frente com a S, mano. Ok, mas esses poderes são bem loucos, você não acha não? Oi? Por isso que eles estão fazendo isso, tá ligado? Exposta... Eles nerfaram o Jäger bem. A foto com a operadora com a M4 na mão. Nossa. Pra mas ela. Quem não sabe o operador vai ter M4? Pesada, mano. Quem que vai ter M4? Eu acho que tinha que ter mais um sniper no jogo, mano. O Glass tá uma bosta, mano. Tá ligado que... a ela, mano? Eu acho que é ela que vai bater com a Ashe de frente mesmo, mano. Ô, Hooper, sai daí, viu? Hooper, sai daí. Ixi, o Hooper não tá no controle, mano. Ah. Volta aí. Caralho, velho. Ah, mano, só cai mapa merda. Tem comigo aqui, eu tenho comigo. Ô, filho, vou parar de ver a live aqui pra me concentrar aqui. Tranquilo, mano. Switch comigo. Boa. Eita porra, deixa pra me varar. Tomei. Telhado. Beleza. Olha o smoke tomando janela. Aí que tá dando drop shot. Ah, vai dar drop shot. Dela pra cair de frente com aquele pequeno. Vai dar drop shot. Ô Valk, porta principal já tem. Ah, mano, como... Ah, velho, pegou na cabeça, cara. Oh. Eu vi uma parte ali do corpo, mano. A gente tava com um clãzinho, cara. Mentira, mano. A gente saiu com os caras de pô. Os caras estão dando um shot. Esses de clã aí, ó. O IK e a F, elas... Ó, esse mapa é um lixo. Você acha que nós conseguimos ganhar, mano? Sei lá. Esse mapa é horrível, velho. Pra mim esse mapa não deve nem existir, cara.
mesmo lugar que nós. Curto demais jogar com a Walk, mano. Só que se recorda a arma dela, velho. Quebra as pernas, velho. Ô, Killer, deixa eu te falar um bagulho. Usa compensador na arma da Valk. Só vai precisar puxar a arma da Valk pra baixo. Só isso. Mais nada. Foi compensador nela e só puxa a arma pra baixo. Já tá controlada a recolha. Ô Kira, se você quiser, mano, depois eu faço um vídeo que eu vi lá, tá ligado? O cara falando que ajuda a controlar o recoil. Ah, tranquilo. Se você quiser, eu te passo. O peixe tá lá embaixo. Ah, manda onde que o cara me matou, velho? Aff, mano. Nossa! Mas, caralho! Para com isso, mano. BR tá. O cara tá, me jogou tá a C4 na minha cabeça, mano. Certinho. Caralho. Puta, estoura a mira ali. Deixa deitado. Acho que esse aqui nós não consegue ganhar não, mano. Sei lá. E mapa também não colabora. Nossa! Nossa, deve ter chão. Claro que a caveira sentou o dedo nela. Essa bosta, esse contraste, esse jogo é uma bosta, uma iluminação. E aquela mira tá aberta. Pegou? Você é louco. Bora lá. Se a gente parar o rush desses caras, mano, eles só rusham, cara. Esses caras, eles rusham, mano. Eu não consegui parar o rush desses caras, mano. Pronto, ganhando. Esses caras rusham. Ô Doc, a gente vai vindo aí, eu acho.
Né? Boa! Já ajuda. Tem uma câmera aí, ô Tarsal, pode deixar. Tá no teto, tá pegando a janela. Beleza. Eu vi colocando quem mora aqui, ó. Tem que ir na janela. Tá no teto. Matou o cara aqui do outro lado, acho que varado. Tem corpo, tem corpo, tem corpo. Doc. Vem cá, Doc. Calma, tem cara aqui. Desceu o sapão. Ah, manda onde, velho? Aff, mano, tomei facada. Ah, não dá não. Tá cagando. Oh, beleza, hein? Tá bom, hein? Tem banco na sua direita, Twitch na sua esquerda. Oi, não, Twitch. Oh, tu não viu o tanto de tiro que a ribana tancou, mano? Caramba, não é louco. Ô, capitão, cuidado, que eles podem fazer o mesmo spawn que você. Não, mas vão pegar ali não. Eles devem pegar a biblioteca só de aula agora. Biblioteca estadial. Tem pulso. Pulso 90 de vida. Pulso 90 de vida. Pulso tá com 90. Tem um FK no time. Que merda. Tem um cara de C4 em mim, se ferrou. Trocando carregadores.
Morri. Boa, capitão. Tinha bem isso ali. Direito. Morre não, Smoke. Dá cover. Boa. Boa. Ó, oh, o bem se foi direito, Jocão. Iban, marca costa, Iban. Costa, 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 costa. Isso aí mesmo. Boa, caralho. Falei pra tu marcar. Nossa. Boa, time. Pelo menos uma, hein? Onde nós vai agora? Nossa, foi mal, mano. Tava cheio de bagulho pra fazer. Show de Eggro, tá? Beleza, vai. Tá, vai, peraí. Biblioteca está de hora é melhor. Ah não, vambora. O Vit chegou. Bora! Tá no chão! Hora do chão! E aí? Quem tá entregando? O Vit, seu lixo, pega andando. Tá lá dentro, chegava a 10 palmas. Deve dar. Ah, não sou ninguém aqui, mano. Nossa, que susto, Ligoski. Na moral. Esse aqui já tá vindo daqui. Aí ela vai virar aqui, ó. É, achei em cima. Ó, tem gente aqui já. Aqui, ó. Dronado. Desnecessário isso aí, Thales. Boa. Tá correndo que nem louco. Ah! Em cima, mano. Tá onde? Tô indo aí. Igual, tem dois lá no corredor lá, onde eu tava. Tá, tô enviando. Naquela salinha. Ah, mano, essa hash. Hash tá embaixo. Em cima de você, killer. Subiu escadinho. Opa. Mirada, onde é que você tá? Hash. Tá no corredor. Ah, merda. Tava sendo rastreado pela Jackal. Que merda, que bapa que ela terminou. É, de lá, frente, né? A bomba A. Tem alguém na bomba B.
Kumut. Porra, me fode, mano. Pegar Kumut. É na janela e nas costas dele. E a Shen vai entrar. Ah, mano. Ah. Tanca tiro, filha da puta. Se não for headshot, a arma da Valk não mata. Que mentira, mano. Esse mapa realmente é um lixo, mano. Prefiro jogar favela. Esperei que esse mapa não existisse, cara. Qual que é? Volta aí. Volta aí, ô líder. Universidade, mano. É um lixo esse mapa. Puxa gringa, mano, mas é fácil. Vai puxando aí que eu vou procurar um bagulho pra ele comer. Convida aí. Sim. Depende, vocês querem gringo ou que é normal? Querem fazer a nova MT-10 ou querem a outra gringa lá, a normal zona? Ih, não deu pra entrar não, mano. Caiu. Você saiu. Caiu. Convida ele pra grupo, mano. Ele tá offline aqui. O pai saiu. Entra no convite do Victor. Convida então, Cotoco. Convida. Convida eu também. É o quê? O quê? Já bugou? Vai. Coitado. Eu sou inscrito. Ixi, capitão, caiu pra ouro, mano. Montei. Hã? Vai lá.
Não, falei que eu não ia jogar GTA. Tanto GTA como Rainbow, mano. Não, GTA ontem eu não joguei não, filho. Você é louco. GTA tá uma bosta já, mano. Enjoei daquela desgraça. Tem um gringo aqui perguntando se pode jogar com a gente, ô. É. Raid Ender, é. Squad. Squad no full. Play no pé. Esse mapa ainda, mano. Não. É, foda, né, mano? Esse mapa aí até que é bom, cara. Não é tão ruim, não. Ah, eu não gosto, não, mano. É melhor que universidade, é, mano. É melhor que pagar, né? Mas ele ainda tem o final. Quem pegou? Ah, pegaram o Ian? Pegou o Ben. Mira é boa lá embaixo? Depende de como você vai usar ela. É. Ô mãe, dá um jeito no Vini lá que aquela mulher não vai limitar. Mas você já tá implicando com seu irmão, mano. Cala sua boca também, seu cotoco. Meu Deus, velho. Toma de seu cu, mano. Meu Deus, mano. Cara, o irmão dele não pode respirar que ele já tá reclamando, mano. Ô, não para de gritar, mano. Ô, moleque chato, velho. Deixa véio. O moleque em paz. O Trial Fusion. Oi? Eu tenho o Trial Fusion. Não baixei. Preciso baixar, cara. Baixei, caralho. Baixa aí, caralho. Pô, essa time ainda vai de zigueira, hein? Puta que zoou por causa disso. Daqui a pouco eu vou trocar a game tag dele. Vou trocar zigueira. Compartilhar essa live, tava chegando. Alguém quer. Quer que eu tava com o Belimbi em algum lugar? Ó, oh, ali o Ricardo aprendeu esse pixel sozinho. Aqui, ó. É bom esse pixel aí. Vai só tentar abrir aqui, ou se eu morrer. Ei, pode tacar brimbinha aqui? Killer. Oi, pô. Pode tacar brimbinha aqui, ô desgraça. Você que sabe, você vai ficar aí? Ó, ninguém pegou colete. Vamos lá. É, falta duas pessoas. Três, na verdade. Nossa, você sabe contar não, né, o animal? Não, viu? É, não. Fugiu da escola, esse, dois, esse animal. Ué, claro. É. Cala a boca também, filho, ó. Poucas ideias, né, mano? Fica sem colete. Você tá folgadinha, né, mano? É, morra. É, cadê pessoal, não. Depois que eu... Olha... Depois que eu comecei a comer, olha. Ele ficou folgado. É, não. Ficou arrombado, né? Ó, vai estourar o sapão porra. Aqui já. Esse gringo é lindo demais. Boa, Val, que boa, jogou muito, Val. Jogou muito. É que ah, é. Caiu. Nossa, mano, o Thatcher foi tão forte que derrubou o capitão, velho. Que porra. Ó, oh, vai pular aqui, cara. É, cai, pula aí, trouxa. Ih, quebrou aqui, ó. Nossa, como não pega headshot, mano? Não pega, mano. Tem cara aqui, querido. Tem cara aqui. Cuidado, cuidado, cuidado. Desceu, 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 desceu. Ai, porra. Nossa senhora. Essa eu vi, hein. Valeu, valeu. Pode, né? Ah, peraí, eu vou tentar passar pra aí, vai. Ah. Ai!
Ah, mole. Eita porra. Eu não pego headshot, mano. O jogo tá mal. Calma, calma aí, Killer. Tô vendo a câmera aqui, Fica atrás desse bagulhozinho aí. Tô vendo a câmera aqui. Tá ali. Ih, saiu. Passou pro outro bombe. Tá plantando. Ah, não! Nossa, velho! Como, meu Deus, como? Ubisoft do... Valeu. Ah, olha isso, mano. Nossa, velho. Mas é perder. É gringo, né, mano? Você vê depois. Porra, mano, o Thatcher foi tão forte que derrubou até você, capitão. Porra, mano. Tacou a bombinha, só viu o capitão saindo do jogo. Na Twitch, quem viu? É, bandidos evaporou, meu irmão. Ah, alguém vai de ribana. Parece o Victor quando quer dar a bunda, mano. Ele fica falando, come. O Killer, mano. O Killer. Tá ligado que você mora no meu coração, né, mano? Ah, não sei. Olha, eu vou nem falando que você mora, hein, Killer. Dois pão pra baixo no coração. Ai, caramba. Tô soltando bunda aqui na live. Impressionante. Mano, teve um cara na live que falou que tá vendo seu vídeo. Tá vendo sua live cagando. É o Thales, mano. Ele tem tesão na argola. Ai, caramba. Tem bandido. Meu Deus. Toma no cu, vai pro caralho. Vamos reforçar essa ponta até agora. Senti meu drone aqui, que é o que é. Tem cara em cima? Acho que eles não vão reforçar essa ponta não, hein. Vocês foram reforçar essa ponta, mano? Foi não. Eu vou estourar os dentes. Não reforçou essa ponta não. E aí, Estoura golzinho. Vou matar esse arrombado. É. Se eu morrer aqui também no espaço. Forçou já. Errou. Ibana, estoura essa ponta. Irmão, não estoura aí. Estoura o golzinho. Mano, eu tô cagando pra esses gringos. Banga 1, Banga 2. Olha, ele não colocou dentro. Banga 3, Banga 4. Entrei, vou plantar. Ai! Não tá nada. Caralho, bicho. Já tá plantando? Foi morre, não sabe por quê. Tá vendo? Tá achando que era imortal. Cuidado aí. Não entra não. Aí. Boa. Pode plantar. Capaz, mano, tô aqui rushando em louco. Nossa, é muito fácil. Eita, meio que não tem que dar um twist. Ih, passou. Ih, caralho. Caído aqui, ó. Ah, não tomou. Próximo muito miado. Se esquerda aí, filho. Nossa, aí, ó. Não tá. Filha da puta! Porra! Que gritinho que é esse aí, gente? Olha o tequinho, vai tomando tequinho. Mano, pode ser. Sabe, é bem melhor que a primeira. Mano. É, atira primeiro e não pega o tiro do cara, mano. Cala a boca, não chora não. Ó, olha. Esse capitão também tá. É, mano, você quer que não trate você como. Ai, bonitinho. Quer carinho, mano? Vai arrumar namorada, é, mano. É especial. Apelou, bebe leite, arrombado. Alguém vai de bendito. O Rainel aí, olha. Os caras sabem chorar, mano. Nunca vi. Sabe chorar esses caras.
Sola, se sola. Mata, tá achando ruim. Se morre, tá achando ruim. Se cai, cai um mapa, tá achando ruim. Vai tomar no cu, irmão. Nossa, mano. Enfia o dedo no cu e roda, caralho. Só toma cuidado pro Tete não te derrubar dessa vez. Se puxa BR é porque tá lag. Se puxa, ó, porque puxa BR é porque os caras tá... Não, agora não tem lag. Tá, tá ruxa. Se puxa gringa é porque os caras é... tá lagado. Vai tomar no cu, irmão. É mentira minha. Meu tiro, meu tiro. Vai balou psicológico agora, hein? Mexeu com o emocional do garoto. Uma gorda. Ninguém reforça aqui embaixo, do arrombado. Tô sem recurso. Signeiro. Você consegue controlar o recorde do Jäger? Quem? Você consegue controlar o recorde do Jäger? Mais ou menos. O recorde do Jäger tem mais fácil de controlar? Nossa, mano, os caras não reforçou aqui, véi. Nossa, vem aqui alguém rapidão. Tem uma ideia agora, querido. Tem uma ideia agora. Ah, o cara rushando aí, mano. Vai tomar no cu. Morreu. Sai daí, ô Tarsal, sai daí. Os caras estão na portinha já, mano. Você entrou. Vocês estão nem ligados. Ah, tô arrombado do book. Tem fuso nessa porra, hein. Não sei, alguém quebrar com a janelinha, ele pega dois caras de costas. Ai, corre! Ah, mano! Opa, mano. Deu nem tempo, velho. Toma na jabiraca. A hora que eu vi a bolinha vindo. Fuso tá na porta. Tem um cara, tá ribando, tá ali, ó. Na janelinha. Você ligou aqui, como é que você mata dois caras nas costas, olha. Vai na minha câmera de novo, tchau. Primeiro é o fuso ali, meio retardado ali, parado na porta. É a ribana dronando aqui, deixa a janela, se parar. Não vai ter ninguém, mano. Ninguém. Quer dizer, pode vir um dois. Ô, Erika. Vai pra escola amanhã, Erika. Ah, tá. Ribana tá em cima do sapão. Tá em cima, ô, Tarsal. Entrou na salinha do sapão. Entrou na salinha do sapão. Não, mas foi também que nem um trem bala, né? Tomou uma rebiraca. Vai descer pelo sapão, caminhar no sapão. Fuso tá em cima. Pra mim ela tinha entrado essa porra. Ela vai estar. Dum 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 dum. Ô, Killer, tu parou sua live? Pro 80 de vida. E bench 90. Pera aí. Calma aí, esse é o bench ali pra tu. Vai ter mais. Pode ir.
LED é os LEDs. Pegar os LEDs. LED é o cara que não tá na cal com a gente. Carai, porra, borracha, né? Nunca atira, filho da puta. Tanca mais. Nossa, Frost tá foda, hein, mano. Gringo. Gringo. É um gringo no nosso time. Um gringo. Gringo. Olha o capitão, tem o... Tem feliz. Ele é burguês, ele é burguês. É um viado burguês. Viado burguês? É um burguês, viado. Entendi, ó. O capitão fica parado. Deixa eu ver o Selite. De perto. E de preferência fica. Oxi! Ganhamos! Ai, meu Deus! Ganhamos! Ganhamos! É isso, hein? Desistência. Você joga muito, hein, mano? Nossa, é louco. Depois dessa desistência dos gringos aí, galera. A live vai ficando por aqui. Se você curtiu, se inscreve no canal se não é inscrito. Deixa aquele like. Ô, compartilha com os amigos. Tá botado? E valeu, falou.